Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. América busca sucesso contra o Cuiabá para manter fase de crescimento na série. O América foi derrotado por 2 a 1 um na primeira rodada. O América enfrenta o Cuiabá nesta sexta-feira, às 20 horas, na Arena Pantanal, em Cuiabá. A partida, que é pela 23ª rodada do Campeonato Brasileiro, pode encerrar um período de seca desagradável para o time mineiro no torneio. Acompanhe os novos canais esportivos do Itatiaia. Youtube, Twitter, Instagram, Treades e Facebook. Coelho espera a primeira vitória como visitante no torneio. A seleção mineira é a única que não vence fora de casa. Com duas vitórias seguidas, este momento é o melhor que o Alviverde já viveu no campeonato. Apesar do bom momento, a situação ainda é complicada. O Coelho soma 16 pontos em 21 jogos no Brasileirão, ficando em 19º lugar. O objetivo é somar mais três pontos para ter chance de sair do Z4 em poucas voltas. O conselho prometeu incentivos financeiros caso vencessem. Em Cuiabá, a situação se inverte. Dourado vem de quatro derrotas consecutivas e vive sua pior passagem no Brasileirão. O bom início de torneio, garantiu ao clube a permanência na 11ª colocação com 28 pontos. Cuiabá assim como Coelho, o Cuiabá terá chances para o duelo. O zagueiro Marlon e o meio-campista Raniele, considerados titulares do time de Antônio Oliveira, estarão de volta após cumprir suspensão. O atacante Claison, que se recuperava de uma lesão muscular na coxa esquerda, é questionável para o jogo.